desmaiados! Boa tarde. Então, cada embreagem dura como cornos. Se calhar estou a fugir da... Seus meiados, aqui vamos nós. Como vocês podem ver, andamos aqui no mato. No Jeep. Vais me violar? Não. Ainda não. Para o mato, eu fico com medo. Ainda não. Meus filhos, outra novidade. Andamos aqui no Land Rover, certo? Certo. Descobri 200. Exatamente. E vamos começar aqui no mato, que eu não faço a mínima ideia. Nunca vim para cá. Nunca andei nestas cenas e eu não faço a mínima ideia como é que vai ser, portanto... Vamos à aventura. Vamos começar isto. Ih, é Jesus, que medo. Olha, a vantagem que eu fiz é que eu não preciso estar com medo de bater com o carro no chão. É difícil, pode acontecer, mas é difícil. Epa. Pois é, meus filhos, andamos aqui no mato, como vocês... É sim, é sim. A segunda é que está entrando. Ah, é? Normal. Ah, estão prontos. Deixas arranhar um texto. Eu pensava que era nabo, mas. Não. Afinal é. Afinal tem areia. Foi da praia. Andamos aqui, eu estou num Land Rover, não é? Exatamente. Qual é a cilindrada disto? 2500. 2500. Da origem tem 125, mas já está com uns pozinhos. Já, para andar aqui. Tem débito. E aqui isto é fixe, não. Isto, o que é que tens alterações nisto? Pá, está mais alto um bocadinho, tem pneus maiores, janta mais larga, pá, tem os eixos um bocadinho alargados, está engraçadinho. Isto puxar as 4? Puxar as 4. Certo? Podes dar gás aqui nesta parte. Não, tem que deixar-me habituar na boa ali hoje. Pá, está sempre com as 4 ligadas. Ah é? Bem, então, vamos com as 4 ligadas, depois tens essa opção, ou andas com as 4 ligadas normais, que esta trabalha normal, ou então com as baixas, é pá, para situações mais então, dificuldade. Como assim? Pá, uma picada, para não ajustar tem, a caixa. Exatamente, isto aqui tem duas alavancas, não é? Exatamente, aqui. E aqui, aqui é o bloqueio, pá, se tiveres preso na lama, okay, para te ajudar a bloquear a roda de um lado. Exatamente, depois tem as altas e as baixas, que é situações de dificuldade, pá, em subidas mais fortes para não estar a ajustar pela caixa nem pela embreagem, metes uma primeira em baixas e opa, o carro sobe. E ele tem muito mais força, é isso? Tem mais força, o carro não anda, está andando devagarinho, mas tem-te força. Já tive situações que tem mesmo que ser assim, não é pode. Senão o carro vem ou para trás. Depois aplicaste esta barquezita que é para ficares aqui mais... É mais seguro, não tem grande conforto. Isto é só um caminhozinho de terra, que isto não é nada, mas eu já estou a curtir todo. É, depois temos que ir para um sítio para tu mostrares o que é que realmente vale um giro. Mas... Tem o volante, é melhor para conduzir. Pá, primeiro, no meu aspecto, já tive outros tipos que tinha volante de origem e não gostava. Andas nisto há muito tempo? Não, há pouquinho tempo. Meio ano. Meio ano? Ainda sou muito verde nisto, sou muito verde. Mas, andando a aprender. Mas, isto é fixe. Mas sempre curtiste de carros? Desde ter a carta, sempre andei, era mais o mundo do tuning, assim dizer, já tive uns carretes fixos, fiz umas alterações e mas em cima dos carros. Fui para o Rally, fui ao Rally este ano, fui com um amigo que tinha o Jeep, adorei aquilo, comecei a conduzir, andei lá, a fazer picadas com ele, andei lá no meio do monte, foi adrenalina, gostei. No dia a seguir disse, vou comprar um Jeep. Opa, é a primeira vez mesmo que eu estou a andar nisto, realmente isto é um vício do caraças. Mas isto ainda deve ser um vício. É caro, um bocadinho caro, mais caro que os carros, acho eu. É isto, se tudo está tudo de origem, são as jantas que são mais alargadas, tem espaçador, tem a suspensão alterada, está mais alto, tem molas, se não estou em erro, são 5 cm, está mais alto 5 cm. E tem pneu mais alto e mais largo, um bocadinho. Também já anda mais lá. Já tenho algum material para montar, não tive tempo de montar, já tenho guincho para montar, os faróis, até não quero fazer muito mais. Por exemplo, imagina que eu quero começar nisto. Tem algum Jeep assim mais em conta, que seja poder para começar, algumas modificações que a gente tenha que fazer? Se calhar é uma pergunta estúpida, mas se calhar o mais certo é aldear o carro.
é pneus, basicamente é pneus. Tem bom, por acaso, estes pneus não são dos melhores. Tem que, e tem comprar que um Jeep a sério, não é? De 4x4, não desses. Pá, não. Para começar, eu comecei com Fronteira, que já tinha dito. Para que lado? Para aqui, para aqui. Pá, comecei com Fronteira. E foi, foi porreiro, pá, é um carro para aprender, é fixe. Pá, pronto, mas depois chega a uma altura, até a questão do material e tudo, pá, para isto é muito, arranjas muito mais material. Depois quando começas a ficar com o bichinho mesmo, ah, quero fazer mais uma coisa e está a sério, não sei o que, não sei o que mais, tem que ser um Jeep ao homem. E é isso, pá, isto, padrol. Minha ideia, pá. Mas isto não tem nada para... O Defender tem história. O Defender, não, Land Rover, pá, tem história. Mas... Depois começas a interiorizar um bocadinho dentro disto. Sim, a gente vê, eles costumam fazer-se, a gente conhece, eu pelo menos conheço o Land Rover daquelas expedições e as coisas todas. Depois vai-se a meter um bocadinho isto na coisa, não sei o quê. Ah, é para aquele sítio que eu estava a trazer para aqui, mas vamos fazer para quê, bem, são prontos. Que nem sei como é que está aqui depois. A cena fixe disto é, a gente não precisa ter cuidado. Nada, opa. Não posso estar preocupado com o pinto de um bicho, não posso estar preocupado, esquece. E no dia que comprei, fui lá para o monte com ele, já tinha pintado assim de mal. Pá, eu fiquei. Comecei a ver aquela cena e se vou arriscar o carro toda, que se foda. Mas é mesmo para arriscar. Pá, a ideia é essa. E pá, eu estou a curtir total e é a primeira vez, e é só um caminhozinho, mesmo para principiantes, isto num caminho a sério que deve ser dar mais luto. Não. Mas também deve ser mais divertido. É, muito mais. Mas, assim, caminhos mais duros, opa, aconselho toda a gente ir com outro Jeep a ver, pessoal que sempre acompanhado. Pode acontecer alguma merda e opa, um gajo tentar não acompanhar. Não se aventurar sozinhos, não. Porque às vezes as coisas podem correr mal. Opa, mesmo assim, num sítio desse, pode estar, pronto, vou furar um pneu, ok, tu consegues mudar. Agora, opa, o carro fica de preso, ok, é como é sempre ter ajuda. Também nesse caso não tem isso. Deixem um bocadinho um dos carros agora de parte. Está bem. Isto aqui agora. Agora aqui temos que ir devagar. Temos devagar. Até parece que percebo disto. Percebo um caralho. É, a base é. Vou deixar o carro muito inclinado. Vou ficar preso. Pá, isto vai ser aprendido. Eu também não sou a pessoa mais experiente para falar deste mundo. Estou a começar agora. Não? Oh, o gajo vai aprendendo. É mais experiente do que eu, que é a primeira vez que eu vejo. Eu sou daqueles que só quer Alcatrão. Também era assim, mas depois vinha lá meio curtido. Portanto, agora aqui não era este caminho. Agora. Não tem nada para a frente. Olha, começámos bem aqui. Vamos ter à prova. Tem de bom, podes. E vais usar as redutoras. As baixas, que é. Podes ir, pode ir. Está bem, não é? Normal. Até calhou bem, não tem nada. Pá, agora bom, aqui. Agora, ponto morto. Ponto morto. Olha aqui nesta. Pé na embreagem, está? Tá. Tá, está os redutores. Primeiro. Agora acelera. Vai, vai, espera. Agora está. Tá. Para a primeira, tá? E realmente fica com força de caras. Mete segundo. Não é assim uma subida muito difícil. Não, mas já. Mas consegues ter noção, se tiveres uma subida difícil, ele vai-te subir. Já dá para eu ter noção do que é as redutoras, por exemplo. Exatamente. Para que é que serve? Não. Isto, este caminhito para aqui para o Jeep deve ser manteiga mesmo. É, para este é. Ah, está. Podíamos ser aquele bocado ali atrás, pá. Ver o que é que ia dar, pá. Mas também não conheço e.
não é caminho feito. Pá, se acontece alguma cena, estamos sozinhos, é complicado. Pode virar aqui para experimentar. Nós viemos ali de baixo. Agora, mete-se normal? Mete-se. Tens que andar duas para trás. Tens para um ponto morto. Está um bocadinho tudo, mas deve ser assim. Pronto, está. Isto é bracagem disto, é quase nenhum. Mas é assim normal nos jipes ou é este? Não. Já, pelo menos o meu outro também era assim. Meteste nos jipes, isto é um bicho, agora... Ah, estou a gostar. Agora não me liguei a clubes, nem grupos, nada disso. Andas com os amigos, não é? Não, no Face existem lá para conhecer caminhos e ter informações, pá, é assim que um gajo aprende. A ver o que é que os outros fazem e depois faço perguntas e assim vou aprendendo. Mas pá, nunca fui muito estável em grupos. Vou sozinho. Pá, a minha ideia disto até é descontrair, pá. Fazer um piquenique com os amigos, isso aqui, pá. Vamos por aí fora. E dá uma volta. Pá, basicamente é isso. Fazer aqueles campismos selvagens, exatamente. E essas coisas devem ser mesmo espetacular. É isso. Que era para ter feito este ano e não o fiz. Mas espero vir a fazer. E é uma cena totalmente diferente dos carros. Andava cá em baixo sempre com o carro, que é mais... Vou ter que buscar, tens que querer, acabou. Eu venho dos carros, não é? E acho que isto é uma experiência espetacular. Acho que de... Já devia ter vindo vos comentar isto, mas lá está, como eu disse há um vídeo atrás, a gente não pode morrer estúpido, tem que sempre experimentar. Tem que sempre experimentar. Vamos. Outra coisa que tem que bom, estou com o carro, com o carro todo bonitinho, todo lavadinho, aqui não é preciso. Aqui, o estilo fica bonito, é sujo. Exatamente, se tu andas com um carro com o Jeep lavadinho, é sinal que não usas o Jeep, não deve ser. Nunca lavei desde que eu comprei, nem por dentro nem por fora. Ah, isto deve ser espetacular, é que com alguma experiência isto deve dar um... Epá, e para mim, das vezes que eu já andei assim no monte e assim, epá, à noite adoro a noite. À noite é brutal. Gosto de andar à noite? À noite é brutal. Vamos trocar e dar o volante a quem percebe do assunto. Oh. Melhor que mais que eu, pronto. Ah, pronto. Passámos o volante a quem realmente percebe disto, ou melhor, ou mais que isto, ou pelo menos melhor, mais que eu, porque percebes. Portanto, agora vou eu apanhar um cagaço. Senão a gente perde-se. Tem alguma saída, não é? O sentido de orientação também é importante. Isto é o meu anti-stress, basicamente. É como tudo, uns é as motas, outro é... É mais os carros, isto, e o teu é o Jeep. Há quem seja a bola, há quem seja ir para o Tasco. No Tasco eu já não vou muito à bola, porquê? Porque um gajo gasta dinheiro e nem se lembra do que se passou. Ao menos aqui um gajo tem bons momentos.
Malta, espero que tenham gostado desta voltinha e prontos. É sempre um vídeo diferente, uma experiência diferente. Um abraço, malta.